Bora lá. Ele tá subindo já com a galera, ó. Ah, velho, lag é pra cair no jogo de fuder. Aham, lag da porra aqui, mano. Prefiro. Pera, eu não consigo andar direito, velho. Pra lá. Que sacanagem com ele. Caralho, pessoal, lag, muito lag, pessoal. Mano. Switch. Ah, o Switch tá de cima. Vermelha. Ah, legal. Eu abri uma BP, velho. Eu abri uma BP e tava aqui, cara. O lag nesse jogo, velho. Caralho, mano. Bora, vamos, deixa essa porra. Bora, a clériguinha tá tancando, hein, ó. A clériguinha tá tancando. Tem peito mais 11, essa clériga aí, velho. Tem não, pô. Tem, tô sem, tô sem book, sem nada. Tem. Tô sem não, book, sem nada, velho. Não, a Lakota, velho. Tem não, é o que tá jogando comigo aqui agora, pô. Absorve. Ah, pode crer. PVP aqui, velho. O lag esse jogo, viado. É louco. Abriu lá. Bora, bora, bora.